3, 2, 1, ao vivo. Olá, gente boa, como é que vai você? Tudo beleza? Prazer enorme estar aqui mais uma vez, partilhando com você ideias, sacadas, insights para o nosso desenvolvimento. Beleza? Fica comigo nesse vídeo que eu vou partilhar com você mais uma trilha do mapa mental, o que a escola não vai te ensinar. Hoje nós vamos falar o que a escola não vai te ensinar sobre você dominar o jogo do dinheiro. Então, quando você coloca o dinheiro para trabalhar para você, quando você conhece essa trilha, você começa a entender o jogo do dinheiro. Então, fica comigo nesse vídeo que eu vou partilhar com você esta sacada que eu estou nesta série, o que a escola não vai te ensinar. Nosso objetivo é estar sempre partilhando coisa boa com aqueles que estão conectados conosco, com aqueles que vão assistir e com aqueles que precisam entender este jogo. Tá beleza? Deixa eu só dar uma olhada aqui na minha live e ver como é que tá. Deixa eu dar uma olhada. Um, dois, três. Digita aí de onde você está visualizando. Você que está no link, está no YouTube, está no Face. Nosso objetivo é estar. Beleza, está funcionando para você que está aí no LinkedIn. Prazer enorme eu estar falando com você. Eu me chamo Emerson Brito. Trabalho com consultoria de negócio na internet, empreendimentos, mas também a gente partilha aquilo que a gente aprende durante a jornada da vida. Então, para você que está aí do outro lado, está no B2B, está no corporation, está dentro de uma empresa, muito obrigado por fazer parte da sua rede de contato. Você que vai assistir, que não está conectado comigo nas redes sociais, vamos nos conectar, pois assim nós podemos criar, né, nos juntar forças para que o nosso planeta Terra possa ser de muito conhecimento, que as pessoas possam cada vez mais experimentar as coisas boas, superar os desafios, as dificuldades, a escassez, a timidez, a vergonha e ser cada vez mais um Brasil melhor para todos, tá legal? Sem acepção de pessoas. Então seja muito bem-vindo, você que está aí do outro lado. O que eu quero é somente partilhar com você que está aí do outro lado as sacadas que eu vou partilhar. Então vamos lá. Vamos lá que eu vou partilhar com você que está aí do outro lado da telinha. Eu já partilhei algumas trilhas desse mapa mental, né? Nesse mapa mental aí, eu vou partilhar com você como vender, como empreender, eu já partilhei, como negociar, como gerenciar o seu tempo e agora eu vou falar sobre como investir o seu dinheiro. Um tabu que é colocado diante da sociedade, as famílias, né? Segundo estudiosos, segundo pesquisa, a família não tem esse hábito de conversar sobre o dinheiro, né? É um assunto muito polêmico, tem muitas crenças limitantes que foram instaladas na nossa sociedade, somente no Brasil, né? Nós temos um conceito totalmente equivocado, então nós precisamos jogar luz e através da luz do conhecimento nós sermos pessoas livres e possamos cada vez mais dominar esse jogo do dinheiro. Tudo que o mercado financeiro, os bancos, eles querem é que a sociedade seja ignorante em relação ao dinheiro, tá? Ou você é senhor do dinheiro ou você se torna escravo do dinheiro. Então, existe isso que nós precisamos cada vez mais trazer uma boa compreensão para dentro de nós. Então, para você que tem do outro lado, fica comigo durante esta jornada, porque vou partilhar com você algumas dicas, algumas sacadas para que nós possamos compreender, né? Sermos provocados diante desta situação. Tá legal? Então, sobre o dinheiro, você tem o hábito, você que tem do outro lado, responda essa pergunta. Você tem o hábito de se reunir na mesa com a sua família, com a sua esposa, com seus filhos, de falar sobre o dinheiro? Como dominar esse jogo? Então, para você que tem do outro lado, eu quero provocar isso. Muitas vezes isso não é um assunto na mesa das famílias. Por isso que muitas das vezes existe limitâncias, existe escassez, ao invés de abundância, prosperidade, coisa que possa cada vez mais um Brasil próspero e as pessoas cada vez mais entender que o dinheiro pode ser dominado. Agora, tudo depende da mentalidade.
Se você não quer ser destruído, então, através do conhecimento, através da sabedoria, destrua a ignorância. Tá? Como é que você destrói? Buscando conhecimento, buscando através dos livros, daqueles autores que deixaram os seus escritos. Então, está na hora de você ser provocado, né? Eu também sou provocado todos os dias para nós não entregarmos as nossas emoções ao dinheiro, porque dinheiro é emocional. Né? Se você conta dinheiro fica alegre, ou quando está sem dinheiro você fica triste, então dinheiro também é emocional. Então existe, né, dois senhores neste mundo. Então, a quem iremos servir? Então está na hora de nós dominar esse jogo. Então, para você ter do lado, vamos lá que eu quero partilhar. Eu já partilhei essa sacada: como vender, como empreender, como negociar, como gerenciar o seu tempo. E agora eu vou falar uma coisa que é muito legal: como investir o dinheiro. Então vamos lá que eu vou partilhar com você. Vamos lá que eu vou partilhar com você. Deixa eu só pegar aqui. Vamos lá. Vamos lá, que eu vou começar, né? Tô aqui. Primeiro livro, né? Vou partilhar os livros, depois vou partilhar os cursos, tá? Os cursos que eu já li, os livros que eu já li e os livros que eu ainda vou ler. Mas esses livros aqui nós já tivemos, né, a oportunidade de ler esses livros. Então, o primeiro livro que eu vou partilhar com você é do autor Tony Robbins, Dinheiro, Domine Esse Jogo. Esse é um livro fantástico. Ele entrevista, né, os homens mais ricos dos Estados Unidos, né? Com o know-how que ele tem, por ser uma pessoa proeminente, ele sai percorrendo toda a América do Norte e começa a entrevistar os homens mais ricos da América do Norte. E ele percebe que existe um hábito, existe uma cultura dentro desses americanos. Então, esse livro, Dinheiro, Domine Esse Jogo, vai te dar muitos insights, vai partilhar com você muita sacada para que você possa compreender o jogo do dinheiro. Deixa eu só dar uma olhada aqui no meu LinkedIn, né? Espera aí, rapidinho. Espera aí, só dar uma olhada aqui no canal. Beleza? Tamo junto. Tranquilo. Beleza, vamos lá. Pessoal do LinkedIn, seja bem-vindo, você que está do outro lado, tá legal? Então vamos lá, que eu estou aqui também, estou em todas as redes, YouTube, Facebook, vamos lá. Então, Dinheiro, Domine Esse Jogo, primeiro livro que eu quero partilhar com você. Você vai encontrar esse mapa mental no meu blog, tá? Quando você precisar acessar esse mapa mental, vou deixar no meu blog para você já ter tudo totalmente acessível para você que está aí do outro lado. Dinheiro, Domine Esse Jogo. É um livro fantástico, um livro sensacional, fabuloso, que vai abrir a sua mente, vai abrir os seus neurônios, vai te dar muito conceito a respeito do dinheiro, tá? Outro livro que é best-seller, foi best-seller durante anos e ainda continua sendo, é o livro Pai Rico, Pai Pobre, de Robert Kiyosaki. Ele vai falar dos fluxos, né? Teve duas páginas de dois entendimentos diferentes, um buscando a segurança, outro buscando cada vez mais o empreendedorismo, buscando cada vez mais a liberdade financeira, a segurança financeira, a independência financeira, para que possa cada vez mais criar um hábito de riqueza e prosperidade. Então, Pai Rico, Pai Pobre é outro livro sensacional, vai te mostrar, né, o fluxo, o quadrante, né, do lado esquerdo, do lado direito, o de empregado, autônomo, dono, investidor. Então, isso tudo vai te dar um conceito que o Pai Rico implantou nele quando infância, tá? Outro livro sensacional. Outro livro que eu partilho com você é o terceiro livro, é Os Segredos da Mente Milionária, de Tim Hefek. Esse livro também vai instalar 17 arquivos e vai tirar as crenças limitantes que surgiram durante a sua jornada. Então, para você, jovem gafanhoto, você que está aí na sua faixa etária de 25 anos, 26, 27, 28, 30, 35, está na hora de você ser provocado e entender que você pode dominar esse jogo a partir de agora.
Se eu tivesse 25 anos e tivesse conhecido o Emerson Brito agora, eu estaria muito melhor. Tá? Se tivesse um mentor com essa visão, e hoje um mundo de abundância, um mundo de cada vez mais de riqueza de informação, você vai sair na frente. Então, para você, jovem gafanhoto, você que está correndo atrás do dinheiro, você que fica aí desesperado correndo atrás do dinheiro, está na hora de ser você ser uma pessoa parar e ser uma pessoa pensante. Como é que você vai pensar? Lendo bons livros. Você vai ser provocado, você vai jogar informações úteis, vai parar de ficar ouvindo bobagem, ouvindo asneira, e vai começar a entender que você é o único que pode transformar a sua vida. Tá beleza? Então vamos lá. O outro livro, O Milionário Mora ao Lado. Esse livro é fantástico também, esse livro é fabuloso, esse livro vai te dar um conceito de que foram duas pessoas que entrevistaram também o hábito das pessoas milionárias na América do Norte, e eles viram também um comportamento diferenciado. Então, através desse livro, O Milionário Mora ao Lado, também você vai ficar muito impactado, você vai mudar a sua forma, o seu estilo de vida, e você vai começar a dominar esse jogo. Então, cada vez mais, quando você dominar esse jogo, você vai ser diferenciado. Outro livro é do Luiz Bass, né? O Rei do Dividendos. É um brasileiro que começou aí investindo na Bolsa de Valores brasileira, teve o seu momento de escassez, mas ele fez a sua faculdade, de advocacia, de contabilidade, de economia, e hoje ele é um dos brasileiros mais bem-sucedidos na Bolsa de Valores brasileira. Luiz Barsi Filho, O Rei dos Dividendos, livro fantástico, vai ficar muito impactado. Isso é o que a escola não ensina. Eu não tenho nada contra o sistema de ensino, não tenho nada contra isso. Eu já fui professor da rede pública, mas não tem nada contra isso. Eu só estou te falando, né? Só estou partilhando com você que está do outro lado, porque isso você não aprende no sistema de ensino tradicional. Você vai aprender do lado de fora, fora dos muros, né? Vai pensar fora da caixa. Então, você vai começar a entender que você pode também dominar esse jogo. Rei dos Dividendos, Luiz Barsi Filho. Um outro livro também, O Homem Mais Rico da Babilônia, ele vai te provocar você separar 10% da sua bolsa, na sua bolsa, para que você possa também produzir riqueza e prosperidade. Outro livro fantástico aí que vou partilhar com você é a respeito dos segredos de George Soros e Warren Buffett. Tá? Warren Buffett, ele é um mega bilionário lá dos Estados Unidos, que também vai te provocar e vai te dar informações. Ricos, Sábios e Felizes, outro livro que um dos sócios do Warren Buffett escreve, e ele também vai entrevistando e começa a mostrar a jornada dessas pessoas. Faça fortuna com ações antes que seja tarde, outro livro para você entender como que você pode também, através de ações de empresas, você fazer uma fortuna. Então, dinheiro, domine esse jogo. O Investidor de Bom Senso e O Investidor Inteligente, um livro muito recomendado entre os investidores da Bolsa de Valores. Então, para você que está aí do outro lado, nesse primeiro momento, a respeito de um assunto que é muito polêmico, que é pouco tratado na mesa, num bate-papo, muitas vezes você não tem o hábito de conversar com pessoas, né, com aqueles que estão na mesma jornada que você, para você não ficar escravo, não ficar preso nas suas emoções por causa do dinheiro. Quando você entender esse conceito, o que é o dinheiro, né? O dinheiro, ele é apenas um papel, o que está por trás dele é que existe uma frequência. Então, quando você pega essa frequência, domina sobre ela, você não fica mais escravo, você não entrega as suas emoções e você começa a ver o mundo melhor. Como eu tenho uma frase sempre comigo, de olhos bem abertos, a gente compreende um mundo melhor. Então, para você que está do outro lado, está na hora de você abrir os seus próprios olhos. Eu só jogo duro o conhecimento, só partilho aquilo que eu já aprendi. Tá legal? Então, fica aí com essa sacada. Vamos lá, os livros já partilhei com você, agora vou partilhar os canais que eu sigo, os canais que vai contribuir para o nosso desenvolvimento também, que são canais fantásticos, pessoas que já contribuíram, tá? E eu vou partilhar aqui com você, peraí.
Esses são os canais que eu sigo, tá? Que eu sigo. São pessoas proeminentes, são pessoas que você pode se conectar, são pessoas confiáveis, são pessoas que criam, né, conteúdos na web, que criam conteúdos no YouTube, e são pessoas estudiosas, são pessoas que você pode se conectar para aprender também. São pessoas que você vai jornadeando, vai encontrando e vai vendo pessoas sérias nesse mercado. O primeiro livro, o primeiro curso, o primeiro canal que eu quero te partilhar com você é o AGF+, é a turma do AGF+. Lá você vai começar a dar os primeiros passos. Como viver de dividendos, como investir em boas empresas, quais são os setores perenes, eles vão falar dos setores best, vai falar coisa que vai te abrir os teus olhos e você vai ficar impactado. Então, a turma do AGF+, show de bola, e eu partilho com você que está aí do outro lado. Tá legal? Não deixa de seguir esse canal, só colocar aí ou ir no meu blog, que já está linkado, você vai ser direcionado diretamente para a turma do AGF+. Beleza, internauta? Então você aqui vai conhecer a turma do AGF+. Outro livro outro canal sensacional, fabuloso, que vai te provocar também, é o canal Marketing Makers. Olha, tem várias entrevistas ali, tem várias sacadas ali fabulosas, cara. Marketing Makers. Segue esses canais, que lá você vai ser provocado para cada vez mais dominar esse jogo. Dinheiro, domine esse jogo. Jovem gafanhoto. Presta atenção nisso, hein? Outro canal que eu vou partilhar, o camarada é conhecido, ele lá em 98, 2000, já foi o primeiro milionário, Gustavo Cerbasi, camarada também aí que tem muita instrução, tem muito conteúdo, tem muita informação boa e que vai poder também te guiar, vai falar um pouquinho sobre a educação financeira, vai falar sobre juros compostos, vai falar sobre o investimento que ele fez, que ele vendeu o apartamento dele na época para investir na bolsa. Ele teve que tomar uma decisão de vender o apartamento, depois foi morar alugado num apartamento de cima. Uma história fantástica e você vale a pena você seguir o Gustavo Cerbasi. Tá beleza? Show de bola. Outro canal que você também vai ser influenciado, vai aprender muito, é com o Storm, é um carequinha, né? O carequinha Storm, ele dá várias dicas, café com tricô, ele fala sobre criptomoedas, ele fala sobre day trade, swing trade, ele fala sobre buy hold, ele fala sobre sair no caminho, né? Você tirar o seu capital que você investiu e deixar o que você ganhou. Então, o Storm tem uma linha de pensamento também fantástica. A profissão dele é médico, né? Ele é da área da saúde, da medicina. Ele deixou a medicina e se empenhou agora só na área de investimento. Vale muito a pena. Ele tem um curso dele lá de Storm, de A a Z, de opções. Tem muita coisa boa e vale a pena você seguir o Storm, tá? Storm, só dar uma olhada aí. Ou ir lá no meu blog, tá? Tá na descrição do meu blog. O meu blog tá na descrição desse vídeo, aqui abaixo, aqui acima, aqui do lado. Não sei onde você vai assistir, se é no LinkedIn, se é no Facebook, se é no YouTube, ou se não é no WhatsApp, é no Instagram. Tá lá. Tudo isso aqui tá linkado no meu blog, beleza? Outro canal fantástico, fabuloso, sensacional, é a turma, é o Alex, do Ativo Virtual. Camarada, pô, tem um trabalho sensacional, fabuloso também. Ele se empenha bastante para falar um pouquinho sobre ações, tá? Então, Ativo Virtual aí, o canal. Parabéns ao Alex. Vale a pena você seguir. Outro camarada, gente boa também, é o Fernando Ruiz, né? Eu acho que é assim que se pronuncia. O Fernando, camarada economista, tem uma visão lá da... Como é que é? Austríaca, né? É o camarada que tem bom conhecimento aí, vale a pena você seguir, vale a pena você andar com ele também, beber uma água. E outro camarada que vai falar um pouquinho mais sobre os derivados é o Fernando Roxo. O camarada, ele faz umas estratégias de opções, mas aí você só vai pegar a percepção dele, começar a andar com ele, aí é decisão sua, tá? Porque ele é arrojado, né, nessa área aí de derivativos. Fala muito sobre opções. Então, o Fernando Roxo também é um ótimo canal para você seguir. Então, prezado internauta, você que está aí do outro lado,
Você que está aí do outro lado. Sobre isso que eu estou partilhando com você, como investir o seu dinheiro, isso não é matéria de ensino tradicional. Isso não é. Isso você vai aprender fora da escola, fora dos muros da escola. E o ensino tradicional vai te preparar para uma jornada totalmente oposta a essa. Esse mapa mental que eu partilho com você são para aquelas pessoas que estão buscando a liberdade, aquelas pessoas que querem ser pessoas pensantes, aquelas pessoas que não querem ser escravo do sistema, aquelas pessoas que querem dar o start da vida e poder colocar suas ideias, colocar os seus sonhos, encontrar o seu propósito de vida para que possa ser uma pessoa diferenciada no planeta Terra. Então, para você que está do outro lado, esses neurônios, essas linhas de pensamento, esses livros, esses cursos, é com o objetivo de partilhar com você que está do outro lado. Que isso possa contribuir para o seu desenvolvimento, como tem contribuído para o meu. Se eu estou aqui partilhando, fazendo esse vídeo, foi porque, através dos livros, essas pessoas foram desbloqueando, foram colocando novas informações, foi mudando a mentalidade, né, para que hoje eu pudesse estar aqui partilhando com você. Porque eu aprendi com eles e hoje estou aqui também partilhando para que eu possa aprender mais e contribuir para um mundo melhor. O que o nosso país precisa é de conhecimento, são as pessoas que querem transformar, né, outras pessoas para que essas pessoas possam transformar em pessoas. Então, aqui eu ilumino algumas velas e através desse despertamento você possa ser diferenciado. Tá beleza, internauta? Para você que está do outro lado, então se você gostou desse vídeo, faz o seguinte, deixa no comentário, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Se você não está conectado comigo nas redes sociais, né, vamos nos conectar, pois eu estou em torno da web. Eu estou aí em torno da web, estou sempre fazendo um barulho, sempre movimentando as águas para que elas possam cada vez mais ser mais águas vivas. Tá legal? O meu negócio é estar aqui na web e estar conectado com você. Se você quer fazer a diferença na sua própria jornada, não serei eu. É você que pode fazer a única diferença. Estudando, se desenvolvendo, aprendendo o tempo todo, crescendo e aparecendo. Beleza? Então, eu vou ficando por aqui. E se você não está conectado comigo nas redes sociais, eu estou em torno da web. Eu estou no Instagram, eu estou no Facebook, eu estou no YouTube, eu estou no LinkedIn, eu estou no Twitter, eu estou no Pinterest, estou aí conectado. Tá legal? Emerson Brito, eu só aponto o caminho. O caminhar é com você. O único que pode fazer a única diferença na sua vida é você. Eu aqui só bebo água, partilho informação e falo assim, vai lá e faz. Não adianta nada todo esse conhecimento, todo esse know-how, e se eu não aplicar. Se eu não aplicar, não colocar em ação, eu apenas vou ficar com a minha cabeça inchada de tanta informação. E hoje, no mundo moderno, a informação é a riqueza dos reis. Se você for um bom gestor das informações que são partilhadas, você vai conseguir impactar, transformar a sua própria vida. Você não vai ser destruído por falta, né, de conhecimento, e você vai fazer a diferença. Beleza? Então, vou ficando por aqui e até a próxima transmissão diretamente com o Emerson Brito. E vou mandar rodar a vinheta. Roda a vinheta, Emerson, e a Emerson Brito. Até a próxima. Tchau. Fui.